faria se eu tivesse começando as minhas vendas online hoje com apenas R$ 1.000? Hello pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Prazer, eu sou a Gabi e aqui eu compartilho diversas dicas sobre e-commerce, marketing digital e muito mais. Então convido vocês a se inscreverem aqui no canal, já dá esse like se eu vou te ajudar de alguma forma ou se você tá com essa dúvida aí na sua casa também e bora pro vídeo. Bom gente, seguinte, eu já disse aí na introdução, eu recebi já muitas dessas perguntas lá no TikTok falando assim: Gabi, eu tenho R$ 1.000 e eu queria começar a vender online, mas tô perdida, não sei o que eu faço, não sei por onde começar. Ou então até um investimento menor, eu tenho R$ 500 ou R$ 2.000. Então eu recebi muitas dessas perguntinhas por lá e eu resolvi fazer esse vídeo porque eu acredito que muitas pessoas ficam com dúvida de como dividir o seu dinheiro que tá ali contadinho para poder começar as suas vendas online com um pouquinho mais de segurança, né? Se bem que a gente sabe que não é 100% garantido, esse mercado de empreendedorismo, né? De empreender hoje, não é um mercado fácil, não é 100% seguro, mas você tem que saber que você precisa se arriscar, senão você nunca vai saber como vai funcionar. Vou falar aqui um pouquinho ao longo do vídeo como eu dividiria esse valor de R$ 1.000. E também, óbvio, vou dar algumas outras dicas, porque não é só dinheiro que a gente precisa para poder começar um negócio. Mas a gente precisa estudar e muito, e conhecer o nicho ali que você escolheu para iniciar suas vendas. Bom, então vamos lá. Temos ali R$ 1.000 certinho para começar a vender. Gabi, será que eu já vou de cara ali e colocar esses R$ 1.000 em produtos? Não, eu não faria isso. Até porque hoje, eu não sei se você acompanha aí as redes sociais, principalmente TikTok, a onda que tá das pessoas fazerem brindezinhos pra loja, cartãozinhos, escrever à mão, fazer um unboxing ali dos sonhos. Então, eu vou falando aqui um pouquinho o que eu faria, quanto eu dedicaria do meu dinheiro para cada uma dessas etapas, tá? Partindo do princípio, como eu falei ali no início, de que a gente precisa estudar e conhecer o nicho, o meio que você está atuando. Então, antes de tudo, da gente entrar na parte do dinheiro, eu dedicaria meu tempo, porque hoje a internet, gente, a internet você consegue fazer, assim, um curso de graça, com muita informação, com muito conteúdo bacana. Você pode acessar, inclusive, meu canal aqui no YouTube, que tem várias dicas lá legais de como você começa a vender pelo Instagram, como vender por Marketplace, como vender na internet no geral. Então, convido vocês a conhecerem aqui os meus vídeos também, para vocês se familiarizarem um pouquinho com isso, mas também tem vários outros canais aí no YouTube e cursos gratuitos que vocês podem adquirir e muito conhecimento sobre isso. Então, primeiro de tudo, eu iria atrás de saber um pouquinho mais de como funciona o marketing digital, como funciona tráfego pago, como funciona também a questão de branding, porque é muito importante, por mais que você esteja começando a vender pelas redes sociais, é muito importante você entender de branding, de identidade visual, porque isso vai fazer muita diferença também, até para você ir criando conteúdos, fazer a logo da sua loja, você criar a comunicação visual da sua loja. Então, eu dedicaria meu tempo e não dinheiro, se você tiver também, mas aqui nesse orçamento que a gente montou aqui, eu dedicaria a parte de estudos de forma gratuita para você aprender um pouquinho antes de você já cair de cabeça nisso. Desses R$ 1.000, então, eu dedicaria R$ 500 para a compra da minha primeira mercadoria. Então, a compra ali da minha primeira remessa dos produtos que eu vou testar. Por que testar? Porque não é garantido, né, gente? Por mais que você já tenha escolhido um nicho, o que é muito importante, você escolher um nicho e saber para quem você vai vender. Ah, eu vou vender para esse tipo de pessoa, para esse perfil. Os meus produtos, eles vão custar até tanto e as pessoas que eu escolhi, elas vão estar dispostas a pagar esse valor. Então, óbvio, por isso que eu falei que você precisa estudar, porque você precisa conhecer seu público para saber o nicho e o produto que você vai comprar. E aí eu vou dedicar esses R$ 500 para a compra de mercadoria, e aí eu vou testando, eu vou sentindo o que que meu cliente está comprando, está se interessando, para aí depois, quando eu já tiver vendido uma boa quantidade dessas peças que eu investi, eu comprar mais delas, porque eu sei que foi o que os meus clientes se interessaram, beleza? Então, investiria aí uns R$ 500 na compra de mercadoria. E eu não focaria tanto em profundidade de estoque. Por exemplo, comprar muito de uma blusinha, muito de uma calça específica. Eu focaria nesse primeiro momento em variedade de peças.
Porque aí, como eu falei, você vai conhecendo o que o pessoal vai se interessando, porque você vai ter bastante variação. E aí, por exemplo, a XYZ foram as que o pessoal mais comprou. Então, na minha próxima compra, eu vou focar mais nessa XYZ. Aí, falando na parte de embalagens. Hoje a gente sabe, né? Se você acompanha aí um pouquinho no mercado, acompanha outros empreendedores, você sabe que o preço das embalagens ele aumentou muito mesmo. Inclusive, do meu fornecedor que eu comprei no ano passado, eu fui procurar, eu não encontrei o mesmo preço que eu paguei na quantidade de 50 caixas, que inclusive tá aqui no meu cantinho, como eu tinha comprado 100 caixas, e não encontra mais por esse preço. E aí eu dei uma pesquisadinha, inclusive eu vou deixar aqui embaixo para vocês na descrição dos links que eu encontrei para poder fazer uma simulação aqui de preço para vocês. Então eu gastaria mais ou menos uns R$ 100 com caixa de papelão, tá? Uma caixa num tamanho razoável. Claro que se você vender, por exemplo, bijuteria, semijoia, acessórios, calcinha sutiã, coisas mais pequenas, talvez você encontre caixas menores. Mas essa caixa que eu vi é uma caixa média, razoavelmente média, então cabe uma quantidade legal ali de coisas. E eu calculei ali um valor de mais ou menos R$ 100 para umas 50 unidades de caixa, tá? Mas claro, gente, esse valor não é escrito em pedra. Se você pesquisar um pouquinho, lá na Shopee, no Mercado Livre, inclusive, você encontra muito dessas opções, tanto de caixas quanto de sacolinhas. Se você comprar a sacolinha plástica, que você sabe que também dá pra enviar por correio através daqueles sacos plásticos, com lacre e tudo mais, você ainda paga mais barato. Investiria também uma média de R$ 15 em papel de seda. Sabe aqueles papéis que você embrulha as peças, que fica bonitinho, tem gente que amassa e coloca dentro da caixa com um cheirinho? Então eu investiria aí nessa parte uns R$ 15, dá em média 100 papéis de seda. Então, se você comprar menos, obviamente você vai gastar menos, mas eu já investiria logo de início para eu ir guardando essas peças e ir usando, que às vezes rasga, às vezes amassa e aí não fica legal você colocar um negócio que estragou para o seu cliente. Então, eu já compraria aí umas 100 unidades pelo menos. Próximo ponto. Principalmente se você trabalhar com peças, né, com roupas, eu acho legal você comprar aqueles tecidos, eu vou deixar aqui uma fotinho, mas comprar aqueles tecidos de fundo. Então, de repente, você não tem uma parede muito legal na sua casa, ou você quer fazer um fundo diferente, um fundo bonito, né, mais profissional, você pode comprar aqueles tecidos, que inclusive tem de 2 por 3, tem de 1,70 por 2 e pouco. Eu tô viajando aqui nas numerações. Mas tem numerações bem legais ali que dá pra abranger um tamanho grande de parede. Então tudo vai depender ali do tamanho da sua parede, de quanto de tecido você precisa. Vou deixar aqui também no link algumas referências de tecidos, né, pra você fazer fundo de foto. Mas é uma média ali de R$ 30 um tecido, que tem mais ou menos uns 2 metros por aí, tá? Então, eu investiria nesse tecido, porque por mais que eu não vá vender roupa, né, que roupa a gente precisa tirar foto no corpo, não dá pra tirar foto só no chão, no tapetinho, na cama. Eu tiraria a peça no corpo pra pessoa ver realmente como fica, né? A gente sabe que é muito melhor, a gente se sente muito mais confiante de comprar algo quando a gente vê ele realmente num corpo real. Então, eu investiria nesse tecido. E se você vende também acessórios ou outras peças, você pode forrar esse tecido em algum lugar também. Então, eu acho super legal você ter aí já nesse início. Próximo ponto, a parte ali de brindezinho, de coisinhas fofinhas que vai dentro da caixa. Tirando o papel de seda. Eu investiria ali aproximadamente R$ 25 para fazer 100 folhetos. E são 100 folhetos coloridos, frente e verso, para você poder fazer um cartão de agradecimento, para você enviar uma mensagem legal, colocar uma arte legal, a sua logo. E você consegue fazer esses 100 folhetos por aproximadamente R$ 25. Contando ali o frete e tal, aí óbvio aumenta mais um pouquinho, mas em média custa R$ 25 e eu acho que isso faz total diferença, isso mostra que é um negócio mais profissional, mais bonitinho, por mais que provavelmente a pessoa não vá guardar isso, né, não vai guardar esse folheto, mas isso mostra um certo cuidado, né, na hora de você preparar aquele pedido e um cuidado com a sua loja. Então eu dedicaria sim uma parte ali do meu dinheiro para fazer uns cartões, uns folhetinhos personalizados para minha loja. Além disso, eu dedicaria em média R$ 100, tá? Uma média só, para eu poder preparar algum brinde para os meus clientes. E lembrando que esses valores eu tô pensando muito ali numa quantidade de 50 a 100 peças.
Então, de 50 a 100 de caixa de papelão ou sacolinha, de 50 a 100 de folha também, de seda. E aqui para os brindes é a mesma coisa, um valor ali mais ou menos dedicado a 100 unidades. E eu coloquei aqui algumas opções que eu achei, né, dentro desse preço, que é álcool em gel. Então, você fazer um potinho de álcool em gel com a sua logo. Assim, gente, agora é inevitável, por mais que toda essa situação, a pandemia, tudo acabe, todo mundo esteja vacinado, eu acredito que esse cuidado, né, essa higiene, ela vai se permanecer pro resto da vida. As pessoas vão querer manter um potinho com álcool em gel dentro da bolsa, em casa. Então, eu acho muito legal você dar isso de brinde. Eu super usaria se eu recebesse isso de brinde de alguma loja e acharia muito legal o cuidado que ela tá tendo com o seu cliente. Mas uma outra opção também que tem custa ali o mesmo preço, 99 centavos a unidade, são aqueles brinquinhos de pérola já com um cartãozinho com uma mensagem que você pode colocar. E eu vou deixar inclusive aqui na descrição também onde eu vi esses produtos já prontos, onde você consegue enviar a sua logo para personalizar a embalagem, tanto se for no potinho de álcool em gel quanto se for no brinquinho de pérola. Então, essas foram as minhas duas dicas de brindes que você pode utilizar e também fazer toda a diferença e todo o carinho com o seu cliente. E para finalizar, como eu falei, você deve ter estudado lá no início um pouquinho sobre tráfego pago. Se não, recomendo que você estude, porque você não vai conseguir pagar logo de início um profissional para fazer tráfego pago para você. E hoje, tráfego pago é essencial para quem quer crescer e alcançar novos clientes, tá? Criação de conteúdo é importante? É super importante. Você não deve deixar de criar conteúdo, porque é uma ótima maneira também de você atrair novos clientes e de você retê-los dentro ali, tanto do seu site quanto das suas redes sociais. Mas tráfego pago é essencial e muitas grandes lojas, e pequenas e médias também, que têm ali uma graninha, começam fazendo tráfego pago porque sabem da importância. Inclusive, se vocês têm interesse de conhecer um pouquinho mais sobre tráfego pago, deixa aqui nos comentários que eu posso trazer um vídeo com um pessoal aí que vai explicar um pouquinho melhor para vocês de como funciona. Mas de qualquer forma, se vocês querem conhecer um pouquinho mais de serviço sobre tráfego pago, eu vou deixar aqui o link da UpVi, que é uma empresa dedicada a impulsionamento ali do seu negócio na internet. Então, uma parte dessa verba aí de R$ 1.000, eu dedicaria aproximadamente uns R$ 200 para você ir testando, fazendo seu tráfego pago. É óbvio, não vai ser um negócio ali de resultado rápido, resultado de primeira, mas pelo menos você ir atraindo algumas pessoas para conhecer a sua página ali no Insta, para você ir recebendo ali algumas curtidas, para você ficar conhecida. Mas lembre-se que não dá para você fazer ali do nada, sem entender nada do que você está fazendo. Estuda um pouquinho sobre o tráfego pago para você ali arriscar R$ 200 do seu dinheiro para poder começar a fazer isso. Bom, tudo isso que eu falei aqui para vocês deu em média R$ 870. Então vocês viram que ainda sobrou dinheiro. O que que eu faria com esse dinheiro, com esses R$ 130 que sobraram? Bom, você poderia pegar mais uma parte dessa e investir na parte de embalagem. Se você quer de repente fazer uma etiqueta para o seu produto, você consegue fazer ali com mais ou menos uns R$ 50, fazer uma quantidade mínima ali de etiquetas. Acredito que umas 50, 50 a 80 unidades você consegue fazer. Então você poderia fazer isso. Ou então você pode guardar esses R$ 130 para emergências, ou para ir repondo e comprando algum produto que você precisa ali no meio do caminho. Até porque você vai precisar de fita, né? Aquelas fitas para você fechar a caixa. Você vai precisar também de folha sulfite para você imprimir etiqueta. Você vai precisar de tesoura para você ir cortando as coisas ali, etiqueta, saquinho plástico. Se você quiser comprar também saquinho plástico para embrulhar suas peças, vai aí mais ou menos uns R$ 30 ali, dependendo da quantidade. Então, esses R$ 130 você pode usar aí para esses produtos, para essas coisinhas que você vai usar no seu dia a dia. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você curtiu, já se inscreve aqui no canal, dá um like, me conta também o que que você quer ver aqui nos próximos vídeos e se fez sentido tudo que eu falei aqui ao longo desse vídeo e essas dicas que eu passei para vocês. Então, um beijo e até o próximo vídeo.